chatezinho. Como é que você vê o Kung Fu na sua vida, antes e depois? Bom, desde a minha infância, acho que foi o sonho de muita gente quando, a minha infância, são dos anos 80, né, daquela época, assim, em 83, e um pouco antes disso, foi o ápice daquelas coisas de filmes de Kung Fu, né? É onde normalmente as pessoas têm o primeiro contato com arte marcial, se explodiu esse negócio de Kung Fu. Então eu cresci querendo ser alguém semelhante ao Bruce Lee, que é o filme mais sucesso na vida. Mas eu só fui encontrar o verdadeiro significado do Kung Fu, aliás, comecei a trilhar esse caminho quando eu procurei uma escola séria de Kung Fu, que treinasse um estilo sério de Kung Fu. É o que me fez diferenciar o que eu achava do Kung Fu antes e o que eu penso do Kung Fu agora. Eu passei por muitas escolas de pessoas que se diziam mestres e tudo. Bom, infelizmente, eram charlatões e tudo. Mas quando encontrei a escola de Kung Fu que eu estou hoje, né, nesse estilo que eu aprovado, que eu vi a tradição e eu comecei a aprender sobre as virtudes do Kung Fu, eu pude colocar isso na minha vida. E eu percebi que o Kung Fu, ele não ia melhorar somente a minha forma física, força, capacidade de defesa. Ele ia mudar todo o meu pensamento a respeito da própria vida. Hoje eu penso que tudo o que eu faço, tudo o que eu quero fazer, eu tenho que fazer aquilo da melhor forma possível. Da melhor forma, me dedicar totalmente a tudo que eu faço. E isso não só na escola de arte marcial, isso em casa, com a minha esposa, com meus filhos, no trabalho, com os meus companheiros de trabalho. Tudo que eu faço hoje em dia, ele tem mais significado, ele tem mais importância. E a minha dedicação aumentou através do Kung Fu. Isso fez muita diferença na minha vida.